versão Collectors. Esse é um dos Opalas mais caros que tem, que foi o último, a última série. Um carro muito bonito, muito apresentável. O que diferencia esse carro é o volante com o emblema Collectors. Ele saiu automático, esses emblemas dourados, para a versão Collector. Um carro extremamente alinhado, uma bela apresentação. Olha lá o volante, galera. O emblema Collector, isso aí é com uma fita, também alguns ajustes, uma fita de encerramento da série Opala. Alguns brindes para o proprietário que tirasse esse carro em 92. Aparentemente o carro foi inteiro restaurado, muito bem feito. Está muito bonito. Fala no banco